Pessoal, tudo bem com vocês? Ludzex na área e vou trazer o unbox do PlayStation Classic Mini. Vamos fazer um unbox dessa belezinha que chegou para mim. Vamos ver primeiramente o que vem na embalagem. Logo na capa principal nós temos o PlayStation Mini. Aqui na frente, do lado temos o logo da Sony, 20 grandes jogos. Atrás temos os títulos que vieram instalados no PlayStation Classic Mini. Desse lado temos o console, vem dois controles, cabo HDMI e um cabo para carregar, mas não vem a fonte. Vamos ver os jogos que vieram pré-instalado: Battle Arena Toshiden, Cool Brothers 2, Destruction Derby, Final Fantasy VII, excelente jogo. Grand Theft Auto 1, Intelligence Cube, Jumping Flash, Metal Gear Solid, muito bom. Mr. Drillers, vem outro Rayman, Resident Evil Direct Cut, recomendo. Vem outro Ridge Racer, Tape 4, muito bom. Weed Arms, Twister Metal, Tekken 3, entre outros grandes títulos. A grande vantagem desse PlayStation Classic Mini é porque você poderá hackeá-lo e colocar quantos jogos vocês quiserem. Chega de conversa, vamos para o unbox. Vamos abrir com cuidado. Logo que abrimos a caixa, temos uma outra caixa com o logo da Sony PlayStation. Então vamos abrir essa segunda caixa e aqui temos mais uma caixa. A Sony só está mandando caixas. Gastam muita grana com caixas e os grandes títulos do PlayStation 4 não fazem um simples manual. Mas vamos abrir aqui. E temos o nosso PlayStation Classic Mini. Vem um manual de instrução. Vou deixar o console de lado por enquanto. Vamos abrir o manual de instrução. Então temos os manuais de instrução com várias línguas. Ninguém lê, então vamos deixar de lado. Aqui temos o nosso PlayStation Classic Mini. Vamos deixar de lado por enquanto. Agora vamos ver o que tem dentro da caixa. Caixa meio chatinha de abrir. Parece um quebra-cabeça. Vamos deixar de lado aqui. Que temos aqui dois controles. Vou abrir um. Esse aqui eu vou deixar aqui do lado, mas antes do controle vem um cabo para conectar a fonte de energia. Vou tirar aqui a caixa. Vem um cabo HDMI normal. E vamos abrir o controle.
controle muito idêntico ao original, só que é muito mais leve. Os botões são muito bons. Select Start. E com a diferença que ele é USB. Então você poderá jogar no seu PC ou na sua Raspberry Pi. Agora vamos abrir o console. Muito pequenininho. Está aqui o console. Vem um botão Open, que não faz nada, só um barulhinho. Temos o botão Power, muito sensível, pode estar quebrando o console. Botão Reset. Aqui atrás a gente tem a entrada HDMI, uma entrada para conectar a fonte de energia. E aqui a gente tem que seria a entrada do Memory Card, que não tem, né, nesse PlayStation Classic Mini. E aqui é onde a gente vai colocar o USB. E quando a gente coloca o USB, ele fica quase idêntico ao PlayStation original. Então está aqui o unbox do PlayStation Classic Mini para RetroGamerF. Gostou de nosso vídeo? Inscreva-se em nosso canal. Compartilhe com seus amigos, ative o sininho e venha fazer parte de nossa comunidade acessando o nosso site retrogamerf.com.br. Até o próximo vídeo, valeu, fui!